Boa tarde mais uma vez, Mari Verdã. Boa tarde, amiga. E agora sim a gente pode fazer tintim de bolo. Nós podemos, amiga. Porque esse aqui é nosso. Aquele que tá aqui na nossa mesinha, o de choconinho, pode ser seu. Já te falei, você tem que concorrer lá na nossa página no Facebook. Curtir, comentar e compartilhar. Isso mesmo. Mas esse aqui é nosso. É brinde, é cortesia, lá da Doce Delícia. Eu já quero mandar uma... Nossa, já tô olha, com salivando. A boca. Nossa, gente. Se contenha. Eu quero mandar um abraço pra Patrícia, pra Maria, que nos mandou com muito carinho essa delícia aqui. Literalmente, Doce Delícia. Nossa, muito obrigada. Tá? E também já agradeço em nome da nossa audiência que vai levar esse daqui pra casa. Vai faturar. É. Mas bora de hashtag TBT. Eu sei que você tá aí querendo adoçar já a língua. Abrir, já. Então vai, come aí. Eu vou dando o spoiler inicial, porque hoje o hashtag TBT vai lá pra teledramaturgia, porque nós vamos relembrar o clone. Bora com o nosso primeiro insert. Vamos matar a saudade dessa novela que marcou uma época. Vamos, amiga. Vou deixar até aqui de cantinho, mas vamos Por lá. Favor. Olha, o Clone, gente, foi uma novela que passou aí pela primeira vez no final de 2001, né, até metade de 2002. Além de Jade, que foi Giovanna Antonelli, né, e também Murilo Benício, que foi o Lucas e o Diogo, tivemos vários aí, vários atores que fizeram parte dessa novela. Assim como a Carla Dias, né, tivemos também aí... a Letícia Sabatella, tivemos também Stephanie Brito. Então, assim, foram muitas pessoas. Muitos rostinhos que foram lançados também, né? Sim, amiga. Verdade, porque Carla Dias começou lá, né? Uhum. Praticamente. Depois foi, se eu não me engano, pra Laços de Família e enfim. Uhum. Mas o próximo insert aí pode colocar que é uma imagem de Marrocos. Você sabia, amiga, que a equipe da novela, né? Que é uma novela de Glória Perez. Ficaram 40 dias em Marrocos. Caraca! Fazendo é tempo, né? Fazendo imagens da cidade, fazendo imagens do deserto, pra poder entrar naquelas transições da novela. Sabe quando tá passando de uma cidade, aí vai lá pra Marrocos e passa de outra. Então, do Rio pra Marrocos. Exatamente. Só que não foi só em Marrocos que tiveram essas imagens aí, ó. Igual essa daí que você tá vendo dos camelos no deserto. Eu trouxe essa imagem justamente pra contar pra você que... Marrocos também foi gravado em Natal, no Rio Grande do Norte, que é o nosso próximo insert, por conta das dunas de areia que nós temos lá, olha, né? E também por enganou todo mundo. Todo mundo. E por conta dos dromedários, porque não é camelo que tem em Natal. Ah, olha, mas enganou toda a audiência. Pois é. Anos depois, a gente descobre que não foi Marrocos, foi Rio Grande do Norte. Foi Rio Grande do Norte. Não, foi Marrocos também, né? Mas não só, porque tem várias imagens lá da Jade com o Lucas, que eles estão no deserto, né? Uhum. Então tem que estar em algum lugar ali. Não foi feito no início da novela. Uhum. Até porque a gente sabe que a novela pode mudar completamente o roteiro, fala. Então foi feito também lá em Natal. Legal. Só que eu também trouxe aqui, que é o próximo insert, que é a foto da maravilhosa Jade. Que, amiga, você sabia que ela foi a primeira digital influencer? E é verdade. É verdade. Porque olha essa maquiagem, o delineado dela, o olho preto, né? E ela trouxe as joias. As bijuterias. E tudo grande, tudo muito espalhafatoso, né? Tipo, os brincos. Os maxi brincos. Nossa, enorme. Então, eu quero... É isso que eu trouxe também pra frisar pro pessoal de casa. Porque antes... Em 2001, a gente não tinha muito contato com a internet, né? Igual nós temos hoje. Zero. Zero, zero. E a gente vê hoje todas essas digitais influencers dando dicas de como fazer um delineado, de como passar uma make. E olha a Jade aí lá em 2001 já influenciando a gente. Verdade. O próximo insert que eu trouxe também é sobre a cultura, né? A gente sabe que a gente começou... Quando veio o Clone, começaram as aulas de dança do ventre. Verdade. Né? E só não chegou essa coragem aí de dançar com uma cobra igual a da Giovanna Antonelli. Mas veio as aulas, começou a aparecer mais essa cultura, que é, por sinal, uma dança assim maravilhosa, que mexe com o corpo todo, né? E aí, além de usar todo o look de dança do ventre, que tem que dar aquele chacoalho, né? É verdade. Os lenços, o chacoalho. Exatamente. E é uma dança bastante sensual também, né? Pois é. E o próximo insert eu quis trazer também...
Olha esse bracelete. Nossa, e esse anel? Não. E esse todo cabelo? Né? A gente sabe que esses cabelos aí, igual ela tá, é mais pra casamento, né? Esses coques mais arranjados. Só que Jade trouxe isso pro dia a dia e isso está até hoje, porque nesse calor, principalmente de Três Lagoas, a gente sabe que todo mundo gosta de um coque aí, né? É verdade. E olha esse bracelete no ouro envelhecido. Ter esse daí dela tá no pulso, mas ela tinha vários, quem acompanhou sabe que ela tinha vários aqui no braço também, né? E, gente... E como foi moda bracelete no braço? Hoje em dia a gente não vê mais isso. Muito difícil, né? Muito difícil. E quando a gente vê, a gente acha até meio estranho. Brega. Mas foi muita moda. O próximo, que é o que você falou, que chorou pra ter uma. Chorei. Eu também, demorei, amiga, a ganhar uma. Eu também. Olha essa pulseira da Jade. Quando ela aparecia na TV, eu acho que isso é até hoje. Quando surgem tendências na TV, a gente, eu quero um brinco desse. Uh-huh. Tipo da Juliette no Big Brother. Você lembra, sim, que ela usava 3 de argolas? Então é isso. Quando surgiu essa daí, eu falava, mãe, eu quero uma pulseira da Jade. Deu até febre, né? Deu até febre. Bom, e de próximo, aí você pensa que é só Jade que fez sucesso nas tendências e influenciando as pessoas, né? Mas não, olha esse corte de cabelo aí do Lucas, né? Que nessa época começou aí todo mundo a fazer esse tipo de corte. E também, gente, olha o tamanho do brinco da Jade. Não, as pessoas não podem, né, usar o véu. Não podem, não. É estranho usarem o véu desde quando começou a novela por conta da cultura, né? O véu é mais lá de Marrocos, né? É mais da cultura de Marrocos. Mas as pessoas compravam o véu pra fazer as danças, pra ter aula de dança. Verdade. Né? Que colocava véu na cabeça e véu atrás, enfim. Mas ficamos aí na saudade, lembrando que reprisa, né, volta o clone a partir do dia 4 de outubro. Segunda-feira. Pois é, e quem gosta e tá em casa pra isso, né, olha, gente, pegou. Esse flagrante. Esse flagrante. Com a boca na botija. Tá gostoso, amiga? Delícia. Tá uma maravilha, né? Delícia, doce delícia, literalmente faz jus ao nome. Nossa, e olha só, gente... Um TBT hoje, muito recheado de gordices, eu já agradeço. Recheado mesmo. Mesmo. Eu deixei aqui o meu até do lado, tô com medo de derramar na roupa, mas já vou comer tudo. E amiga, deixa eu te falar uma coisa, já temos o sorteio? Já temos o sorteado? Já temos o sortudo ou a sortuda? Quem participou, participou, quem não participou, não participa mais. Ainda não, ainda dá tempo. Ó, meu diretor soprou aqui no meu ouvido que ainda dá tempo. Ainda dá tempo. Temos mais alguns minutinhos pra você concorrer. E voltando, amiga, deixa eu te falar, acabei de dizer, temos mais alguns minutinhos para você poder concorrer. Para isso, o que você precisa fazer? Pega seu celular, deixa eu guardar meu bolo, que tá indelicado eu falar com uma comida na mão, né? Você pega seu celular, acessa lá a página Cultura e TVC, Cultura e TVC no Facebook, e você vai encontrar a publicação. É uma foto minha e Mari Verdun. Com o bolo de choconinho. Isso mesmo, gente. Aí você precisa comentar que quer participar e falar que dia que você fez aniversário no mês de setembro. O mês tá acabando hoje, algum dia você tem que ter feito aniversário. Ou pode ser sua mãe, seu filho, seu marido, sua vizinha, sua sogra, enfim, alguém que você queira presentear que fez aniversário neste mês. Você comenta, aí você curte, vai lá no Instagram, no @docedeliciams, curte também o Instagram das meninas, começa a seguir elas e pronto, tá concorrendo. A gente vai liberar até o final do programa de hoje o sortudo ou a sortuda. Enquanto isso, ô Mari, deixa eu te contar que tem uma galera aqui interagindo, concorrendo. A gente já tem aí mais de 19 comentários. A Luciene Souza dizendo que quer ganhar o bolo porque amanhã, dia 1º de outubro, os dois filhos dela, João Miguel, vai fazer 7 anos e o Rafael, 24. Já tô indo aqui olhar também, ó, junto com você. Vale para quem fez aniversário em setembro, mas quem tá fazendo aí em outubro, a gente dá essa colher de chá também. Depois, Giovana Pádua dizendo que fez aniversário ontem, dia 29. Renata Ribeiro Rodrigues falando que quer ganhar. A Letícia Araújo falando que quer ganhar para presentear a mãe, a dona Lúcia. Você viu que a Marília também tá aí, né? A Marília? Tá em todas. A Marília não perde uma.
Um beijo, Marília. Obrigada por sempre estar aqui participando com a gente. Marília, tem que marcar aqui quando que é o aniversário. E tem que fazer aniversário em setembro. Senão você, a sua mãe, seu marido, seu namorado. Quem mais? Jéssica dos Santos também querendo participar. Conceição Brizola, uma galera. Mas acabou o tempo. Acabou? Acabou o tempo. Quem será? 17 horas e 23 minutos e nós já temos o sorteio finalizado. O sortudo ou a sortuda anunciado. Rufem os tambores. Quem será? Quem será? Na tela. Por favor. Carla Vereda. Deixa eu achar o comentário. Espera. Carla Vereda, que comentou, eu quero presentear meu filhote, que completou 9 anos, dia 27, antes de ontem. Pois é. Olha, Carla, pra você retirar o bolo, você pode estar passando aqui no Grupo RCN, né, na Ourives Chagas Cruz 807, com o documento do seu filho, né, que tá fazendo aniversário comprovando. Se não tiver documento com foto, RG, pode ser certidão de nascimento também. E você precisa retirar até as 10 horas da manhã lá de comigo. Amanhã. Mari Verdun, de amanhã, sexta. Pois é, a gente tá falando de bolo, né? É perecível, você não demora pra ir buscar. Exatamente. Amiga, obrigada, adorei. Esse programa foi docinho na sua companhia, obrigada. Ah, eu também, obrigada a você. Gente, deu a minha hora. Parabéns pra todo mundo que concorreu, parabéns pra você que ganhou, vai faturar esse bolo. Mas antes, deixa eu mandar um abraço pra Loja Estrela Casa e Decora, a loja que veste a minha casa, que fica na rua João Silva, no número 929, no bairro Lapa. Um abraço para você, meu querido Júnior, da Loja Estrela Casa e Decor. E um beijo para você que fica aí em casa. Amanhã você volta aqui em casa, viu? Até amanhã. Tchau, tchau.